Bom, agora a gente fala um pouquinho de cultura. O cinema está de volta a Jundiaí, claro que com todas as medidas de segurança sendo tomadas, né? A gente vai ver a reportagem aqui do Leandro Chaves. Nunca essas poltronas tinham passado tanto tempo vazias. Por 6 meses, a telona ficou apagada. Mas, desde a última semana, os filmes voltaram e o público, enfim, pôde curtir um cineminha de novo. O Fausto veio com a filha. Eles aproveitaram para ver um clássico, pela primeira vez. Hoje vocês vão ver que filme? Do ET. Do ET? Você já viu esse filme alguma vez? Nunca. Essa é a primeira vez? Sim. Tá ansiosa? Muito. É a primeira vez que eu tô assistindo ET também. Primeira vez. Um clássico. Sim, sim. A retomada obedece uma série de protocolos. Dicas de prevenção estão espalhadas por todos os cantos. As desinfecções de salas e corredores são reforçadas a cada sessão. A temperatura também é medida na entrada. A gente vem se preparando já há semanas para isso, comparado a outros setores da sociedade, como restaurantes, academias, templos religiosos, praia, então nem se fala, a gente entendia que era o momento de poder voltar com segurança. As marcações no chão reforçam o distanciamento social. Por isso, a capacidade de lotação das salas também foi reduzida. 40%. Durante a compra do ingresso online, o próprio sistema já realiza um bloqueio automático das poltronas, seguindo o distanciamento social de 1,5 metro. Todas essas poltronas em cinza estão bloqueadas como normas de segurança. A pessoa, ela compra o seu ingresso e ela pode sentar com a família, né? Com a esposa, o esposo, os filhos, né? E nas poltronas da frente, automaticamente o sistema bloqueia automaticamente as poltronas de trás, automaticamente duas poltronas à direita e duas à esquerda, então o distanciamento é garantido dentro do cinema. Com todas as medidas de prevenção adotadas, a Pipoquinha também ficou liberada. E o seu Clóvis pôde matar a saudade daquilo que ele chama de segunda casa. Eu sou fanático para cinema. Eu gosto de filme no cinema, eu não gosto de ir em casa, não. Eu achei ótimo.